faça uma divisão em quadrantes separando a ferradura no topo. Solte os quadrantes posteriores e faça uma base ovalada. Faça uma divisão em A na nuca, eleve e corte a 90 graus por todo o perímetro da cabeça em deslocamento. Vire a cabeça da modelo e unifique a base da frente. Utilize a técnica de deslize para as laterais. Divida a cabeça em 6 triângulos. Vamos trabalhar com 2 misturas e 2 oxidações. Divida uma mecha na franja com uma transparência em diagonal. Nos triângulos seguintes, intercalar com transparência costurada decrescente, colorindo com 7-3, natural e 8-3. Deixe pausar por 35 minutos e enxaguar. Fazer a lavagem com sua Color Care. Após o enxágue da lavagem, aplicar a máscara e deixar pausar por 5 minutos. Aplique o Leave-In Argan Thermique por toda a extensão do cabelo. Seque. Com o Babyliss, vamos separar em diagonal mechas largas e grossas para obter o efeito de ondas. Retirar a ferramenta, enrolar e prender com clips. Deixar esfriar por no mínimo 10 minutos e soltar o cabelo. Desde a primeira edição da Escova das Famosas, eu entendi que cada cliente acaba se achando uma personalidade. Interessante porque combinando corte, cor e finalização e adaptando esses personagens à nossa clientela. É interessante como a imaginação voa e a gente acaba desenvolvendo todo esse projeto artístico e carregando isso para dentro do salão, podendo passar isso para a vida real e transformar a cliente também numa celebridade.